E aí, pessoal do canal Diário Rural, vocês acompanharam agora pela manhã a entrada das terneiras no novo piquete. E agora a gente vai fazer o manejo desse piquete aqui, onde há dois dias atrás eu fiz a sobressemeadura de aveia Zevém. E como estava chovendo, né, eu deixei as terneiras em cima dele. Hoje eu tirei as terneiras, mudei elas de piquete. E aí eu vou fazer o manejo desse piquete aqui pensando para o inverno. Então o que a gente vai fazer aqui é roçar, fazer uma roçada por cima, né? Tirar um pouquinho da sobra de pasto, dar uma ajeitada no piquete e depois a gente faz a adubação também para que essa aveia, esse azevém possam ter luminosidade e possam sair agora e começar a crescer. Vai ser um piquete que vai ficar fechado durante algumas semanas, né? Até que a aveia estiver no ponto para botar os animais. Enquanto isso a gente vai rodando nos outros piquetes. Quando esse piquete tiver adiantado, né, aí a gente faz mais um e assim sucessivamente nós vamos fazendo um piquete atrás do outro até completar toda a área aqui de piquetes com aveia e azevém. Porque a gente não pode ficar sem pasto e não pode ficar sem piquete para colocar os animais, né, já que eles dormem em cima do pasto também. Então a gente vai rodando esse sistema e vai aos poucos agregando a sobressemeadura para que a gente depois no inverno tenha também um pasto de qualidade para os animais e possa aproveitar essa área aqui 365 dias do ano. Então, bora roçar! Pessoal, olha aí o resultado, piquete roçadinho. Agora ele ficou a grama toda nivelada, toda a altura certa. Eliminamos as plantas daninhas, como dá para comparar com o piquete do lado aqui, ó. Esse aqui agora está pronto. Prontinho para o inverno, só esperar agora o azevém e a aveia nascer. E está no ponto para depois fazer o pastejo aí das terneiras. Enquanto isso, nós temos dois piquetes aqui,
Temos três piquetes para o lado de cá que a gente vai ficar rodando neles agora com um intervalo um pouquinho menor, mas que vai dar para colocar o gado tranquilamente. Esse é o piquete que os terneiros entraram hoje, tem bastante grama. Estrela africana, tem uma braquiária aqui também. Braquiária está num ponto espetacular. E aí estão as terneiras. O lotezinho. Aí do lado direito a gente tem uma pequena horta, umas plantio de mandioca. Aqui embaixo a gente tinha limpado para plantar milho, mas acabamos deixando a grama crescer de novo e fazendo piquete. Então um pouquinho do nosso dia a dia aqui no Diário Rural.